Alô, spotters do Brasil, um notam para vocês. Dois, na verdade. O primeiro é que hoje foi publicado o Litocast Parte 1, conversando com vocês, spotters. Então vá na sua plataforma de preferência, Deezer, Spotify, Apple Podcasts ou qualquer outra e baixe o seu episódio. O segundo e mais legal é o seguinte, o Aviões e Músicas está com um projeto ainda secreto e os spotters farão parte deste projeto. Então quero que vocês enviem cinco fotos, não precisa estar em alta resolução nesse momento, para o seguinte e-mail aviões e músicas.com de cinco aviões comerciais diferentes pode ser de qualquer operação regional doméstico internacional cargueiro qualquer coisa não precisa ser foto no padrão do airliners.net não tá assim da posição, iluminação e tudo mais mas tem que aparecer o avião inteiro conforme a gente for selecionando a gente vai entrando em contato com vocês e a gente vai explicar o projeto combinado?